Give it to me guarda-redes Caio Seco acaba por fazer uma assistência para Cody Sangue, que vendo essa oportunidade atirou a contar para o fundo das redes do Penafiel e recoloca a equipa de Moreira de Cónegos na frente do marcador. É mesmo o Cody Sangue, o último homem a tocar na bola, mas é ali um mau corte do Simão e depois a bola acaba por sobrar para a passada, para o pé direito do Cody Sangue, mas penso que estava fora de jogo o Cody Sangue. Portanto, se houvesse VAR, eu acho que este gol iria ser invalidado, porque no momento do passe, na tentativa give it to me like... a sua derrota número 2 no campeonato. Segundo jogo consecutivo fora de portas, a vencer a perder. Atenção ao Fábio Renato! Contra o corpo de Jota, ainda outro remate. É o gol! Cody Sangue! A marcar um segundo remate para a formação de Moreira de Cónegos e a dar um impacto à equipa do Moreirense. É o alívio para a equipa do Moreirense. Todos os jogadores do banco, Kevin ajoelhou-se a agradecer este golo. Por pouco a bola não entraria, porque bateu ali no corpo de Jota, mas depois ficou à mercê. Cody Sangue a marcar o seu golo número 6 no campeonato. Melhor marcador da equipa do mundo. Da equipa de Paulo Alves, na primeira oportunidade que tem, marca. Sim, dizer que aproveitou a primeira oportunidade, eficácia total por parte do Moreirense e inteligentemente. É uma equipa madura. Bática, Luís Rocha. E agora trabalho e grande oportunidade para a equipa de Moreira de Cónegos. Aí está Cody Zanga a colocar a equipa na frente do marcador aos 18 minutos da sequência do lance de bola parada. O líder está na frente do jogo contra o Penso. Cody Zanga a empurrar para o fundo da baliza, fazendo o primeiro expulsão de alegria do banco da equipa do Moreirense. Vão-se questionando os defesas do Tom Penso perante este lance que leva o líder para o Zanga. Cá está do Moreirense a fazer-se sentir sensivelmente cedo na partida. Aos 8 minutos vamos ver a nascência do lance de bola parada. A equipa do Trofense teve dificuldades em abordar o lance. Creio que Cody Zanga não parte da posição. Antes do 3 a 3. Tem só cá ali uma entrada dura. Pode ser o quarto gol, o quinto gol do Moreirense. O remate, golo!